Jesus? Maria. Não. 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 Agachado. Abaixo. Não posso ficar os joelhos no chão. Ai. Não, ó, não, não pode apoiar nada. É na ordem, né? A gente vai cair. Não, não. Ó, quem errar, quem dá intervalo, sai da brincadeira. Vamos ver quem ganha rapidinho, que vocês têm, nós temos coisa pra fazer. Jesus. Maria. José. E a família? Não. Tá com intervalo. Não. Vai, rapidinho. Jesus. Maria. José. E a família? Intervalo. Então. Oh. Vai, não, vai pra cima. Vai. Vai. Você tem que chamar o homem. Ó, eu vou contar, hein? Um, dois, três, cinco. Peraí, gente. Espera aí. Peraí. Um, dois, três e... Jesus. Maria. José. E a família? Você. Nossa, nossa. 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 Nossa.